Pronto, pessoal, aí motor do Fox funcionando normalzinho, acabou o barulho 100%, problema resolvido, graças a Deus. Aí o que teve que fazer? Teve que retificar o motor todinho. Tá com folga no eixo, baixa pressão de óleo, folga na bronzina. Então teve que retificar tudo, trocar pino de pistão, fazer uma retífica completa pra tá silenciosinho desse jeito aí. Então é o problema que vem dando nesses motores, barulheira. Não tem outra solução, é retificar mesmo, é retífica mesmo. É folga de bronzina, aquela pancada que tava. Então é isso aí, graças a Deus tá tranquilo. Então isso aí foi o diagnóstico aí do veículo aí. Teve que abrir tudo mesmo, não teve pra onde correr não.